O ano novo que a gente quer chega com o Réveillon da Paz de Caxias. E ele vem aí ao som de Forró Sem Lei, Forró no Grau, Washington Brasileiro e Felipão e Banda. Dia 31, na Praça do Panteão, a partir das 20 horas. Venha de branco festejar o Réveillon da Paz, do amor e de muitas realizações. Caxias, a cidade que a gente quer.